que eu vou gravar outro vídeo. Oi, meu amor! Você já ia hoje? Hoje? Tá bonito? Chegou a limusine, ó. Ó, limusine. Foi aqui que chamaram Expresso pra França? É, Expresso pra França. Fazer a nossa vaquinha. Agora a gente tá indo na caminhonete lá pra França, entendeu? Aí coloca a caminhonete no início, caminhonete no final. E quem vai pra França? Vai ter caminho. Bora, Vini! Sobe aí! Bora de nada! Bora, Vini! Tava ficando perdida aí? E se não olho pra trás? E se eu não olho pra trás? Ô, meu amor, bora! Tchau, Daniel! Torce aí pra gente, hein? Sempre mais e mais e mais, é uma das coisas que eu mais cobro na minha família, e isso é fantástico, né? É isso, merecer sempre mais, grandição, então vocês que vão sob a supervisão dos três, obedeçam, entendeu? Mas não aceite que ninguém fale para vocês que vocês não podem, porque vocês podem. Próxima parada, França! Bonsoir pra vocês, bonsoir, bonsoir. Gente, eu tô muito viajante. Gente, eu tô muito animada, cara. Olha meu casamento. Pô, não tô acreditando ainda, só vou acreditar quando o avião estiver pousado lá em Paris. Já aguentamos, a gente vai viajar pra um lugar frio, ó. Já vai assim, ó, pacotada já, toda... Je suis très contente. Très contente. Queridos espectadores, estamos presenciando em pleno Brasil nossos queridos artistas andando igual o pinguim, casaco maior que ele. Isso é Brasil, tá? É Brasil, eu tô falando Brasil. Eu tô ansioso demais. Minha primeira viagem, meu primeiro avião. Não sei o que vai dar. Mas vamos aí, né? Está gravando avião. Nós tá vendo o nosso avião, entendeu? Que a gente vai decolar para a França. Íamos para a França. Votre attention, je vous laisse maintenant bon. Você gosta do Mondo Group? Yeah. Ok.
C'est trop ça. Toi, t'es sûr? It's yours? No, but you took all Vidigal on it? Kind of. I have two bags. This one and another. No! Ó, chegamos. Tudo bem aí? Estamos partindo agora como é que se fala? Grenoble. A base do Batucatu. I tried. Sorry. Desculpa. You want to go? You want to go? I go By or back? Ok. Okay, we go front. Aqui? You want to take? I can go. Go to see the view. Vamos. The beautiful view. On est prêt, presque. On arrive. Take my computer. Give me my computer. Thank you. Deixa sua mochila aí, garota. Só mais pra Cara, tá muito frio. Nossa senhora, tá muito frio, doido. Muito frio. Tá muito frio. Olha aqui, mano! Eu vou subir ele também. Não, ele foi pra filmar vocês. Ça va? Ça va. Ça va? Ça va. Gente, dá Olá, ça va? Oi, tudo bem? That we love we have to let the shoes. Batucavide, atenção! A gente vai conhecer os quartos agora e as regras de convivência. Então, atenção, tá? Ok, beleza, vamos. Ai, que bonitinho! Tá muito frio. Je te remplace quand
ton décollage. Olá, je m'appelle Eduardo. Et toi? Lina. Lina? Et tu? Nassim. Nassim? T'es sûr que tu t'appelles Nassim? Are you sure? Are you sure? Your name is Nassim? Ah, un accent anglais incroyable. Ah ouais. J'ai essayé de trouver une phrase. Mais du coup, on change de Elle a refait la même chose depuis tout à l'heure. Fais affaire de toi. Quoi t'as faire? Sors de là. Elle me garde ou vire de chambre. Si. C'est à qui ça? À moi. Tu ne crois pas? Eu tô ainda tonta da vida. Eu tô no quarto com a Larissa, cara. Eu tô no quarto contigo, cara. Ah, j'ai été gentille, hein. Je te l'ai rapporté quand même. Oi, gente. Isso, Ana Clara, gente. Eu tô junto na Clara. Então, tá com ele. Foi aonde? Julia. Tem mais meninas? Oui. Ana Clara? Elle, c'est Ana Clara. Est-ce que tu t'appelles Ana Clara? Non. Elle, c'est Ana Clara F et Ana Clara D. Nolan. Ana Clara F, Ana Clara Ana, Deles nela, eu. Quem tá aqui? Temos lá em cima. Ah, esse quarto é lindinho, cara. Tu tá onde? Eu tô no primeiro quarto lá. Tá só eu e a Maria. De la Bretagne. Mais oui. En plus, j'ai encore la tétine. Doudou. Un doudou. Doudou? Non, mais comment il s'appelle le doudou? Il a pas de prénom. C'est moi. C'est mon doudou. Doudou? Moi. Et eu? Et ça, c'est un doudou dragon. Ça, c'est un dragon. Ah, ok. Ma dragon doudou. Je t'aime. Je t'aime. She's crazy, she's crazy. Non, non, je suis la professeure. Bonjour, je m'appelle Ilias, et j'ai 11 ans, je fais partie de la troupe Batucadi. Les Brésiliens sont venus l'autre hier. On a fait un bienvenue aux Brésiliens. Et après on a mangé avec eux, on a dormi, on a fait plein de jeux, on a regardé un film. Et là aujourd'hui on va manger un barbecue, on va continuer le film. Et les deux trucs qui me font rire, c'est Shaina et Sabrina qui me font rire. Donc voilà. Et même Omar qui s'est allongé et je l'appelle tout le temps bébé Omar. Et voilà. Ouais, mais ça c'est long, hein.
Ah oui. O que rolou com o meu marshmallow? Nemo, cadê você? Tic-tic. Nemo. Ó, Nemo. o marshmallow tá queimando, gente. Luana. Tic-tic. Foto. Mas se vocês respondem, né? Oh, borboleta tão colorida, me diz que eu faço para ser assim tão linda. Borboleta tão colorida, me diz que eu faço para ser assim tão linda. E essa vida é tão corrida, tudo que eu quero é que ela seja mais florida. E essa vida é tão bonita, tudo que eu quero é que ela seja mais florida. Abre as asas, voa longe, Abre as asas, voa longe, vem feitiça de pureza. me feitiça de pureza. Quero ver o horizonte, Quero ver o horizonte, nos seus olhos realeza. nos seus olhos realeza. Oh, borboleta Tão colorida, me diz que eu faço para ser assim tão linda. E essa vida é tão corrida, tudo que eu quero é que ela seja mais florida. Tudo que eu quero é que ela seja mais florida. Tudo que eu quero é que ela seja mais florida. A gente recebeu uma mensagem De quem? de um certo rapaz enorme, desse tamanho assim. Ai, sério? Vocês conseguiram falar com ele? Não, ontem eles mandaram uma mensagem. Ai, eu quero ouvir. Deixa eu ouvir. A gente não vai deixar você ouvir, porque você vai chorar. Ai, Eduardo, eu vou chorar agora se eu não ouvir. Baixinho um pouquinho. Não chora. Chorou. Divirta-se. É permitido chorar. Tudo bem. Países, como é que tá na França? Manda um recado pra ele. Heitor, tá todo mundo bem. Eu tô com saudade de você. Obrigada, te amo. Ai, não quero ouvir áudio da minha mãe. Se eu ouvir o áudio da minha mãe, eu choro. Se eu ouvir o áudio da minha mãe, eu choro. Não quero chorar. Não quero. Acabei de acordar. Não quero chorar. Fiz minha maquiagem também. Eu sei que é permitido chorar, só que eu não quero Deixa eu ver chorar. de perto. Não Ficou quero. bonito. Eu fui bonita. Dá muita saudade, né? Ele Tô vai morrendo de tentar saudade tirar da minha mãe. o negócio de lá, tá achando... Morrendo de saudade. As malas já estão colocando lá embaixo. Vous allez trop et la porte ils vont ouvrir ils vont. Oui. Je ne vous ai pas entendu. Est-ce que vous allez errar? Meu óculos. Alors, allons-y. Peraí. Nolan quer. Christian. Oh, ouais. Non. Não, j'ai pas compris. Não. E você? Não. Ela, gente, ela. Olha. Está tudo sujo no quarto. Meninas do Batuque. Reclamando dos quartos lá de cima. Vai lá pra Larissa. Ele fez tudo. Tio de caixa. Não posso vir no quarto de vocês? Il est où le paquet de mouchoirs? Il est où le paquet de mouchoirs? Je sais pas. J'ai fait 3 fois la douche. Depois, você falou avant de parler. Faz a planta da vassoura. Aqui, ó. Attends, qu'elle finisse ça, après elle fera quoi? Depois, elle fera quoi? Depois.
C'est trop bon. Le blé. Arrête, Mokhtar. S'il te plaît. Não gosta? Gente, a Nath não gosta. Gente, alguém quer batata? Mais non, mais ça, c'est pas pour toi. Mais je peux pas, il y a beaucoup de gens. Tu te resserviras. It's crying. A Juliana e a filha tá com o maior cabelo na minha frente. Eu acho que é o Wi-Fi. Acho que é o roteador. É pra protetor. Ele pediu ainda de manhã. Ele falou pra mim. Ele queria. O meu é esse. Viram? Et pour le dessert Lá naquela árvore. E ficou todo mundo dando a mão pra tirar ela. Você perdeu essa parte no fundo. Não dá. Vamos tirar essa dia pra onde? Gravou quase cair. Espera, Batata. Então, por isso Espera aí, Vitor. não escutaram. Desculpe. Errou o caminho e eles subiram a montanha e ainda deixaram a gente pra trás.
Aí a gente quer falar. You thinking of. I knew where you were. Gente, descemos demais, mas estamos aqui de volta. Pegamos o caminho errado. E tem muita casa lá, Cristiano. Pera, wait, we need... Wait. Okay, I know. Todo mundo tá junto? Aí a gente quer falar, mas não sabia. Junto, vamos andar junto. Eu e a Fina só no cãozinho aqui. De velhinha. A gente tá em Grenoble já? Ah, estamos em Grenoble, aqui na França. Muito belo, muito belo. Muito calor também. Muito calor. A gente andou pelo Tá mato. frio, Ah, mas você as gravou, ruas né? aqui são muito belas. Não, peço. Minhas costas, ó. Não tem mais coluna, ó. Já foi de ralo faz tempo. Minha pé tá doendo. Ah, estaria contando 1 minuto pra mim almoçar pra correr, né? Não. Que é isso? Meu almoço meio-dia, tava ali, ó. Perdi meu tênis. Onde? Na trilha. Olha isso aqui, Eduardo. Olha lá. Olha o estado disso aqui. A van ali, ó. Vai tu caminho. Todos nós vamos tocar hoje no estádio de Grenoble Futebol Clube, deve ser. E quando a gente veio, os carros não deu todo mundo e a gente ficou 30 minutos esperando. Agora a gente chegou aqui, eu, Ilana, Batata e Eduardo, e a gente encontrou a batucada já tocando. Mas a gente espera tocar hoje ainda. Beleza, brasiliano. Tá do não. Beleza, brasiliano.